Não. Eu sabia que você encostava os pés na gaiola, seu porra. Eu sabia que você encostava. Cuida, galera. Cada um teve sua chance, viu? Ara ataca. Deu um um ali de cabeça para baixo. Quando botei a mão, ele soltou. Botei lampião aqui no outro. Conferiu. <laughs> Agora foi uma peleja grande. Para todos os grupos que participam aí, hein, galera: é... As Lões de Siridó, As Lões de Top de Presa, As Lões de Sertão. Grupo dos Tabuqueira, a galera do Rio Grande do Norte aí, em peso. Os amigos aí: Lucas. Lucas, e aí é pra tu, Madeira. É o homem dos tic-tic de luxo. Chama na bota. Enfim, vai é pra todos, viu? Todos de oito era a chance. A Arataca soltou um de cabeça para baixo ali. E Lampião confirmou um aqui. Agora, tive que amarrar o pau de arame. Tive que fazer balanço. Pra poder lascá-lo. Cuida. Sim, hoje é 30 de novembro, viu? Mais ou menos 1 um e meia da tarde. Que hoje choveu. A serenando ainda. Puxa, eu até 10 horas da manhã. Cuida.